Vamos descer ali porque. Tá. Vai pegar a massa aqui, não vamos descer o negócio. Ó, agora ele desceu e fincar. Ó. Vixe. Ó. Agora ele vai rasgar a mão. É isso que ele tinha que ter descido, ó. Ó. Rapaz do céu. Vai morrer ali não, Rô. Vai morrer aqui em cima. Chegou a fincar na terra. Ele morreu aqui de lá, né? Aí o embalo que pegou lá, né? Vou estralar pra caralho de macho, hein?